70, chegaram. Com eles, o rock hibernou um pouco, se recolhendo aos bares e clubes fora do Brasil e aqui voltando para as garagens. Quem não tem pubs e subterrâneos, tem que disputar espaço com carros e eletrodomésticos. Foi uma pausa, depois de muita onda passageira. Espero da banda muito dinheiro, fama e uma limusine preta. Tudo sai dele, o rock and roll. Quer dizer, é uma música que não tem tempo, ela se adapta a qualquer época, a qualquer espaço, a qualquer situação. A gente está ensaiando, por exemplo, a gente está ensaiando e tem gente reclamando que a gente está ensaiando.